Belíssima Hera, mãe divina, sábia Atena, poderoso Poseidon, sacudidor da terra, zelosa Artemis, de mira letal, que consegue alvejar até o coração de um beija-flor. Todos porcos, todos eles, sei que está aí. Aproxime-se! Socorro! Alguém me ajude! Alguém! Nada disso é culpa sua. Você é a vítima. Todos os mortais são vítimas. Criados na fábrica de ossos dos tolos. Reflexos imperfeitos de um espelho partido. Eis os seus deuses. Esta matou 6 crianças inocentes para saciar sua fúria. Eles discutem, partem de inveja, traem, brigam e matam. São cruéis, vingativos e egoístas. E, como calcanhar de Aquiles, suas fraquezas vão condená-los à ruína. Eu não tenho tais fraquezas. Todos sucumbiram. Agora resta apenas um entre mim e a reparação do Olimpo. Apenas o mais imundo, arrogante, tacanho e pretensioso filho de Cronos. Aquele que me aprisionou sobre a terra. Ninguém menos que... Zeus! Que saudades de você, Prometeu. Meu primo favorito. Você me acorrentou nessa rocha. Pra uma águia comer o meu fígado. Foi por amor, né? Ah, sei. Você precisa da minha ajuda. Tifão está livre. Você já lutou ao lado dos aliados dele e os titãs. Tem que convencê-lo a se render. Não é tão simples. Ele bloqueou até o meu poder de vislumbrar o futuro. Não consigo ver nada. Manda ver. Me incinera. Não consigo! Ele tirou meus raios! Me tirou tudo! Os outros deuses desapareceram! Recorra aos mortais. Tarde demais! Todos aqueles parasitas maus, imbecis e selvagens viraram pedra! Um desses parasitas maus vai salvar você da sua burrice divina. De burro? Só tenho que estar nas cavalariças de Algias. Os mortais nunca serão nada além de um erro. Quer fazer uma aposta? Se eu estiver certo, o pecado de roubar o fogo e ajudá-los a sobreviver terá sido uma bênção. Você acha seu castigo injusto? Um pouco... exagerado. A aposta está feita. Se vencer, revogo a punição e o liberto do castigo. Mas, se eu vencer, você vai me ajudar a deter Tifão. Custe o que custar. Muito bem. Que a história de Fênix seja minha redenção! Ah, não! Não me venha com histórias! Quanto tempo isso vai... A história começa no mar. O navio trazia os vitoriosos de uma batalha distante, mas acabou surpreendido por uma tempestade. O mar ficou agitado e revolto. As ondas quebravam-se em espuma. A linha entre o céu e o mar desvaneceu. As cristas das ondas gigantescas quebravam sobre depressões quase tão profundas quanto o Tártaro. Isso é o que eu chamo de descrição elaborada. É uma arte. A questão é, o navio não teve a menor chance.
Ao amanhecer, o sol iluminou os poucos sobreviventes. Entre eles, a de menor patente era uma escudeira que sonhava com a guerra, mas jamais vira uma batalha Espere. Sequer. Não me conte. Pele escura como azeitonas. As boas, não aquelas verdes. Tempestade! Acorde! Eu tenho que acordar! A tempestade! Acorde! Eu tenho que acordar! Ali! Posso vê-la nitidamente! Entre eles, a de menor patente era uma escudeira que sonhava com a guerra, mas jamais vira uma batalha sequer. Cheia de histórias, não de façanhas. Fênix. De onde tiraram esse nome? Fênix? Parece o som que um pássaro idiota faz quando arde em chamas. Uma grande idiotice. Se bem que... melhor anotar a ideia. Levada a uma praia desconhecida, Fênix acordou. Locagos! Capitão! Alguém está me ouvindo? Parece que a única saída desta praia é subindo o penhasco. Fênix avistou o capitão e os outros soldados ao longe. Apesar de ofuscada pela luz, ela quase conseguia vê-los acenando e chamando por ela. Fênix! De novo! Você pode não ser o seu irmão Ligiro,
mas ainda assim será útil para nós. Segure meu escudo e vê se não o deixa cair dessa vez. Não vi que você estava aí. Não se incomode com eles. Isso é só inveja. Não é sempre que alguém tem um irmão como o seu. Locagos! Locagos! Consegue me ouvir? Você está gelado. Que magia é essa? Ligiram. Onde está você, irmão? Sem arma e sem rumo, Fênix estava vulnerável. Eu tenho que ficar calma. Preciso seguir o treinamento. A espada do meu irmão! Não! Ligiram! Irmão! Você sempre foi o meu herói, minha estrela guia. Vou trazer você de volta. Eu juro. Fênix jamais empunhara a espada sagrada. Um presente de Aquiles por bravura em batalha. Mas ela se encaixou perfeitamente em suas mãos, como se tivesse sido forjada para isso. A espada de Aquiles, hã? Seu irmão deve ter se saído bem nas batalhas. Tem algo errado com a sua voz? Nunca ganhei uma espada. É só isso. Fênix olhou adiante. Ela não estava só. Pelos deuses! Fique longe! Ela empunhou a espada, pronta para lutar pela primeira vez. Fênix começou a se lembrar do treinamento. Devo ter uma visão mais clara do terreno lá de cima. Ah!
Essa é a maior estátua de Hermes que eu já vi. Quem será que a construiu? Cercada de desafios e totalmente só, a jovem heroína estava determinada a salvar seus companheiros e seu irmão. Essa parte é chata, não dá pra pular? Não. Ela é importante pra criar o clima. Hermes, meu velho amigo. É uma honra, enfim, conhecê-lo pessoalmente. Só não conte a ninguém que conversei com você. Já me encrenquei bastante lá na aldeia por decorar histórias em vez de trabalhar na terra. Sem falar nos outros soldados. Bom, aqueles não gostam mesmo de uma boa história. Dia da primavera e do meu primeiro beijo, tudo em uma coisa só. Fênix se meteu com Ambrosia também? Prometeu! Está com medo, Zeus, de perder a aposta? Até parece. Ela nem pode usar. Ainda. O destino de Fênix estava ficando claro. Até agora, você só me mostrou uma guerreira mortal que lutou de verdade uma única vez. E Tifão fica mais forte a cada hora. Não brinque comigo, Prometeu. Eu juro que essa guerreira será nossa salvação. Se ela fracassar e Tifão nos derrotar, Zeus, rei dos deuses, o mundo mergulhará no caos. Um templo de Apolo. Se tiver um oráculo ou vidente, talvez me ajude a desfazer essa maldição. Um grifo? Mas eles não são reais. Me solta! Socorro! Ei! Eu vou salvar você! Estou indo! Preciso achar um jeito de chegar na fenda.
Como é que eu vou descer? O lago! Fênix. Fênix sentia a espada de Nigiru a cada passo. E o peso era uma lembrança do fardo da responsabilidade. Ah, Aquiles! E você deu sua espada para ele? Calma, a pergunta aqui é... Por que razão alguém receberia uma espada de Aquiles? Ah, bem, como oferenda. Apenas uma oferenda de rotina de alguém... que olhou nos seus olhos e lhe disse que você era especial. Por isso... Eu deixei uma rosa no peitoral dele. Caiu um cisco no meu olho. Continue. Hmm.